quilômetros, você vai, pá. Aí o povo parava, todo mundo parava lá. Ali ficou um pouco de cálculo, ela patinou. Uma boa ideia aí, mano. Seu carreiro? Fica louco. Será que ele vai caber na filmagem? Não cabe, mano. Muita. Olha o tamanho da muita barba. Ó, oh, o gordão pegou embalo hoje, cara. Sai, viado. Esse negócio tá cheio. Eu voltava ali e passava de novo. Nossa, eu me perdi, eu não sabia onde eu tava, cara. Vamos lá, gente. Isso que diverte a gente, rapaz. Mas eu tava sentindo falta de tudo, assim. Você pegou? Você filmou isso aí? Aham, moto. Que é isso? Que é isso? Gasparzinho. Thank you.
aconteceu? Esse é o Zói que eu conheço, hein? Batendo atrás. Tanto batendo no traseiro do Luquinhos. Olha lá. Você filmou, tô filmando. Ei. Eu não sei o que é pior, cara. Se é isso aqui, ó. Olha. Ah, ele não tira mais. Vai andar assim agora. Ó, oh, Marcelo. Esse negócio vem chacoalhando. Eu não sei. Ai meu Deus do céu, ainda bem que eu tô filmando. Não, essa aí é a virada mais rápida, né, Pedro? Não, e ele não deu o pulo do coelho louco ainda. Tocão?
Ah, tá gozando. Viado. Você tá andando ainda? Hã? Lembra como anda? Mais ou menos. Perguntamos pra você hoje, cara. O Luizinho não conheceu. Eu passei reto. Socorreu mais um monte lá hoje.